E voltamos com Drova Forsaken Kin. Bom, vamos lá. No episódio passado, nós tínhamos pego missões aqui na taverna, né? Talon's Last Piglet, último porquinho do Talos. Do Taron. Eu leio Talos porque... Taron, né? Problema no trigo, né? Eu tenho que ir lá e ver por que as ovelhas estão morrendo, né? E o sonho do maluco aleatório aqui. Eu voltei na cidade e eu fiz umas poções. Eu aprendi a fazer poção. Então, eu agora posso fazer potions. E eu já fiz umas poções de cura aqui. Eu vou vir aqui, vou ver se dá pra distribuir pros feridos aqui. Deixa eu ver se dá pra dar poção. Ih, não dá não? Não dá pra dar poção pra ela não? Deixa eu ver. Não dá pra dar poção pros feridos, cara. Depois que eu tiver ajudado todo mundo aqui, a gente vai resolver o problema aqui. Vamos vir aqui então, vamos seguir as pegadas de todo mundo aqui e vamos fazer a missão da ovelha e ver o que aconteceu. Mas antes eu quero ver o que tá rolando aqui. Por que tem essas pegadas aqui? Será que eu vou achar o cadáver de alguém aqui? Pra cá eu já vim, vamos vir pra cá. Eu já tinha vindo aqui, né? Dado uma olhada nessa região aqui no episódio passado, mas eu não olhei com cuidado aqui. Vamos ver pra onde tá indo. Caraca, o pessoal da floresta tudo correu, né? Ó, eita! O Dimo, será que ele ficou doido? Você, finalmente, eu cheguei até você. A floresta inteira foi destruída, é tudo sua culpa. Você trouxe o desastre. Os divinos vão julgar você. Eu não sabia que isso aconteceria. Isso justifica tudo, todas as mortes, a destruição. Você acha que eu posso te perdoar pelo que você fez? O poderoso javali pesa em sua consciência. A morte dele pesa em sua consciência. A morte de todos os porquinhos, todos os porcos, todas as fagulhas extinguidas. Você não vai escapar da punição. O poderoso javali... Uai. Olha, a minha fagulha... O quê? Ela ainda voa pra você, mesmo depois de você ter feito tudo isso? Não pode ser. Você mentiu e trapaceou. Arrasou o país inteiro, mas a fagulha está do seu lado. Por quê? Eu preciso colocar um fim nisso. Você vai pagar. Ah, cara, não! Eu não quero que você morra, cara. Foi minha culpa isso aqui. Eu não quero que ele morra, não. Olha essa luta, bicho. Como é que luta com esse cara aqui? Olha esse cara. Meu amigo, eu vou morrer aqui. Caralho! Impossível, cara, matar esse cara. Eu vou tentar devagar. O cara só cria bagulho aqui louco. Meu, o save voltou aonde? O save voltou aonde? Só pra eu ter certeza aqui. Tá, voltou aqui dentro. Vamos comer a perna do sapo aqui pra ganhar bônus. Eu vou botar a poção aqui pra me curar. Eu vou de arco na luta contra ele. Eu vou lutar contra ele com arco. Vamos ver. O Dimo ficou completamente doido, né? Completely lost. O cara ficou doidaço. Vamos lá. Blá, blá, blá. Eu não sabia que isso ia acontecer. Blá, blá, blá. A minha fagulha tá aqui. Blá, blá, blá. Você vai pagar. Toma, tiro. Ah, tava bugado, galera. Aparentemente, ó, tem menos negócio agora no chão do que antes. Acertei o cara lá. Ó, ó, ó. bem desgraçado. Toma. Eu falei que eu ia usar o arco, não falei? O arco é muito bom, cara. Vai aparecer javali infinito aqui. Ele tá vindo pra cima, vamos carregar aqui. Adeus, Dimo. Eu espero que você não morra em frente à vingança do demônio. Ele não morreu, não. Caramba, eu posso pegar todo o loot dele. Mas ele tá vivo, não tá vivo? Vou ajudar ele. Por que o poderoso javali nos deixou? Por que a fagulha escolheu você? Você... Eu deveria ter visto isso. Eu falhei. Mas por quê? O poderoso javali me escolheu? Então você, eu te amaldiçoo. Ele tenta agarrar você. E sua raça, eu amaldiçoo todos vocês. Eu espero que você encontre paz no próximo mundo, Dimo. Você vai pagar por isso. Pelo que fez, assassino. Com a última força que ele tinha... Ele dá um gemido e vai embora. Porra, Dimo. Eu queria te ajudar, Dimo. Não queria que você morresse. O Dimo ficou perdido depois da destruição da floresta. Enlouqueceu, mano. Broken Trust. Dimo me culpa pelo que aconteceu. Olha, eu vou falar sobre o que aconteceu aqui, galera. Ah lá, não tem como passar por aqui. Tá tudo caído aqui na floresta. Caramba, Dimo. Vamos voltar lá, vamos avisar pros caras. Mas antes de avisar pro pessoal que o Dimo morreu, eu vou vir aqui embaixo e ver o que aconteceu com as ovelhas. Dá pra ver pegada de ovelha e dá pra ver pegada de monstro aqui. Aqui tem pegada de ovelhinha, né? Opa, aqui no meio tem... Mata a cobra. Cadê, hein? Aqui tem... Eu já sei de onde essas ovelhas vieram. Vou ter que descer mais. Aqui tem as ovelhas que vieram pra cima, né? Vamos ficar pra baixo. Ah, se vocês ouvirem ventilador de fundo é porque o Rio de Janeiro não é pra amadores, tá? Deixa eu ver... aqui tem... Eita, vem, bicho. Bem nojento. Ih, será que aquelas duas mulheres foram mortas também? Aquelas mulheres que roubavam porquinho? Tomara. Matava porquinho, tem que morrer. Eita, urso, velho. Elas não estão aqui, ó. Eu vou roubar. Elas devem ter ficado presas na floresta, né? Caralho, dois ursos, velho. Toma fogo. Maluco? Vamos bufar aqui. Véia, o... Eita! Toma fogo! Morre! Beleza. Então as ovelhinhas tudo foram mortas por animais que vieram de lá, né? Pensei que tivessem sido só os cachorrinhos, mas todo mundo fugiu da floresta depois que foi pra merda. A minha fagulha voltou pra mim. Interessante. Então ela entendeu. O poder da floresta entendeu que eu não fui mal. Então eu tô bem. Oh, tá viva, Liesel. Tá viva, mano. O que você tá fazendo aqui, Liesel? O campo tá perigoso? Pé. Ela olha pra você como se quisesse ir embora contigo. Vem comigo, Liesel. Caraca, ela tá viva, mano. A Liesel é uma sobrevivente, galera. Ela tá viva. Ai, caralho. Vou pegar o loot. Pera aí. Sempre esqueço de pegar o loot, que é comida, hein. Vamos embora, Liesel. Vamos embora, Liesel. Aê, salvamos a Liesel. Essa ovelhinha aqui é qual? Ela tá na poça de sangue, foi atacada, não tinha força. Ela ainda tá respirando, olha. Eu vou acabar com ela rápido. Desculpa. Pronto, a cabeça dela cai no chão. Foi mal, tive que matar a ovelhinha. Eu levo a Liesel. Vou levar a Liesel, acho que a missão acaba quando leva a Liesel embora. Eita, tem mais uma ovelha morta ali. Toma. Essa aqui é mais uma que morreu, tadinha. Ela parece que foi morta pelos Shadow Reapers, né? Descansa em paz, acabou. Eu localizei todas elas. Olaf deve ouvir sobre isso. Vamos levar lá a nossa querida Liesel pro Olaf, pro dono dela, né? Que vai gostar muito de saber que ela tá viva. A ovelhinha sobrevivente. Sobrevivente. Dá like no vídeo, bé. Se inscreve. Eu tô indo errado, porra. É lá pra cima. Curte o vídeo, bé. Eu não sei imitar uma ovelha. Bé. Não sai. Bé. Chega. Não vou tentar mais fazer isso, não. Olaf. O que é? Eu encontrei todas as ovelhas. Exceto a Liesel, todas estão mortas. Merda, merda. Mas pelo menos ela tá viva. Pequena Liesel. Taron lá fora vai cuidar de você. Junto do porquinho. Obrigado, Liesel. Minhas pobres ovelhas. Agora, elas eram úteis com leite e tudo, mas elas também eram amigas. Eu juro, cara, de uma vez por todas, que eu vou me vingar delas. Eu vou ter novas ovelhas e elas serão felizes. Mas isso não interessa a você. Toma seu pagamento. Acho que é isso, cara. Eu sei que Reija queria falar com você. Vai falar com ela daqui a pouco. Vou falar com o maluco aqui. Com a mulher aqui da ovelha. Ah, não tem mais nada pra falar. Vou falar com o cara aqui que o outro morreu lá. Eu não tô interessado, me deixa em paz. Dimo está morto. O quê? Dimo morto? Ele me culpou por tudo e nem quis me ouvir. Eu entendo. Dimo não merecia nada disso, ele sempre foi um bom homem. Mas o destino nunca pagou pela gentileza dele. Pelo menos agora eu sei o que aconteceu. Dimo sempre disse que precisava ser capaz de perdoar. É o que eu vou fazer agora. Eu perdoo você, discípulo. O velho Dimo... Mesmo o velho Dimo não querendo perdoar você. Mas eu não posso perdoar seus erros e transgressões. Só os divinos podem fazer isso. Quando você estiver enterrado no solo, eles vão te julgar. Assim como farão com todos nós. Até lá, você vai viver com suas decisões. Porra, cara. O que ele pode vender pra mim? Eu peguei tudo que podia e corri pra cá. Golem Ointment. Deixa eu ver. Isso aqui é o recipe dele de regenerar foco. Vamos comprar o Golem Ointment dele. Vamos comprar as poções aqui dele. Ele não paga. Ai, cacete. O Golem Ointment reduz o dano Peraí, tira isso então. 150. Deixa eu equilibrar aqui. 99. Eita porra, pera aí. 170. O que que eu posso tirar aqui? Ah, vamos fazer só com isso aqui mesmo. Vamos lá. Pronto. Ele vai entender que foi um presente. O Golem Ointment é uma poção, galera. A gente toma dano reduzido com ela. Deixa eu vir aqui no porquinho trazer essa alma. Eu acho que eu tenho que trazer a fagulha pro porquinho, né? Tá tudo indo bem. Talvez a minha fagulha possa ajudar o Kay. Você recuperou a fagulha? Você pode sentir como a fagulha reage ao Kay. Ela quer ajudá-lo. Ah, é claro. Kay tem um vínculo especial com a Floresta Primeva. E sua fagulha é tudo que sobrou. Talvez isso possa ajudar o Kay. Ele parece estar indo melhor agora que a fagulha tá dentro dele. Eu vou ajudar o Kay. Minha fagulha vai acompanhá-lo. Ah lá, dei pra ele a fagulha, mano. Aí, Kay. A fagulha vai te dar forças. Ah lá, salvei o porquinho. Ah lá, ele fica com felicidade quando a fagulha voa em volta dele. Ah lá, o porquinho. Oi, oi, caralho. Eu não vejo o Kay tão feliz desde que ele fugiu da Floresta Primeva. Obrigado, discípulo. Nunca vou esquecer. E Kay também não. Tá vendo, Kay? Tudo vai ficar bem. Eu te falei. Ah lá, salvei o Kay. O Kay não merecia. O Kay não merece pagar pelos meus erros. Bom, essa missão do Lortris, me dizendo de um sonho dele, não tenho ideia de onde eu tenho que ir. Não tenho ideia. Esse lugar aqui eu não me lembro onde é. Ele desenhou... Eu me lembro de uma catacumba com esses esqueletos aqui. Talvez seja pra cá pra baixo, onde eu fui escravizado. Mas eu não tenho ideia de onde seja no momento. O que você tem pra vender aí? Nada, é maluco. Ele não tem nada pra vender. Cara, é o seguinte, vamos vir aqui pra baixo. Tem um alçapão aqui. Eu tenho que me lembrar se eu já entrei aqui, porque eu não me lembro se eu já entrei num lugar aqui que tem um alçapão. Então eu vou olhar. E que é isso aqui? Uma pedra com sangue. Não é pra cá. Eita, cara, só cachorro doido, velho. É pra cá pra cima, se eu não me engano, que tem umas ruínas e um alçapão. Eu vou dar uma olhada. Sai, cachorro, não vou ficar brigando não, bicho chato. Eu vi barulho de espada, é impressão minha. Tem um lugar aqui que tem um morro com uma parada e um alçapão pra gente... É aqui. É aqui. Eu já estive aqui antes. Oh, porra. A cobra picando meu pé, cara. É aqui em cima, eu lembrei. Ô, bicho. O bicho me seguindo de maneira indeterminável aqui. Ah lá, vazou, otário. Aqui eu já fiz o puzzle, né? Aqui tem como abrir? Ah, não tem um mecanismo pra abrir. Ok. Se não tem um mecanismo que abre essa porta, então eu não acho que tenha algo que possa ser feito aqui. Talvez tenha algo aqui fora que eu não descobri. Eu vou só dar uma geral aqui. Né, não tem nada aqui. Vou dar uma geral mesmo assim. Deixa eu ver. Nada, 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 nada. Nada pra abrir. Aqui em cima não tem nada. Porrada? Não. Beleza. Então tá bom. Não tem como abrir isso aqui não. Só pra checar de verdade. Bom, vamos lá falar com a mulher. O caminho para a biblioteca. The way to the library. Lá deve ter alguma coisa pra gente fazer... envolvendo a história. Mano, essas cobras picando a gente aqui. Por que a cobra causa sangramento e não veneno? Interessante, né? A gente é picado pela cobra, mas a gente não toma debuff de veneno. Toma de sangramento. Deve ser jiboia. Deve ser uma jiboia. Vamos falar com a mulher aqui. Mulher, Birka! Não precisa falar com ela, é com a Reija. Reija! Eu ajudei todo mundo já, Reija. Eu ajudei o Olaf. Ah, ela limpa o suor das roupas. O sentimento ruim também. O Evi também tá se sentindo melhor. Então, tudo bem. Birka diz que tem tudo sobre controle. Ah, tá. É que eu tinha dado poção pra aquela pessoa, né? Como você está? Nada aconteceu comigo. Um urso gigante foi atrás do Evi. Mal pude intervir. Sabe a localização da biblioteca? A biblioteca? Por que você quer ir lá? Por que você... Deixa eu falar de outra maneira. Por que de todas as pessoas você quer ir lá? Eu entrei nesse mundo através de um cristal divino. Eu preciso aprender mais sobre isso. Os olhos dela se acendem. Você tem um cristal divino? Certo? É bom ver. É bom não ter que explorar essas ruínas sozinhas. É bom ter uma mudança. Muito bem, vamos lá. Vamos pra biblioteca. Fica a leste daqui. É uma caminhada longa. Fique próximo. Vamos lá. Caralho. Eu não sei o que jogar depois que a gente zerar esse jogo, tá? Eu vou ficar com um vazio no coração. Ah lá o Kay brincando, bonitinho, cara. Ai, tô tão feliz que o Kay tá vivo. Eu acho que eu sei onde é a biblioteca secreta. É no lugar onde a gente não podia entrar porque a árvore caiu, né? Ah lá os esqueletinhos dos inimigos. Vambora. Opa! Oh, vai pras ruínas de novo, Reija. Ah, você não tá sozinha dessa vez. O acampamento precisa de ajuda de novo, porque eles não conseguem nada sozinhos. Ainda assim, eu nunca esperei que você viajasse com alguém de Nemeton. Se a gente não se ajudar, os tempos vão ficar mais difíceis. Quer dizer, nós temos que nos ajudar em tempos difíceis, né? Nós podemos até mesmo acabar vagando pra dentro da névoa se não nos ajudarmos. Você tem um ponto. Boa sorte na sua tarefa misteriosa. Te vejo por aí, Babsy. Elas são amigas? Interessante. A Babsy tá sempre aqui no caminho. Ela caça esses Snaptors, né? Ah, essa biblioteca eu já tive aqui, né? Estamos quase lá na biblioteca. Ou no que sobrou dela. Não parece uma biblioteca. Esses são os remanescentes do lugar. A biblioteca está debaixo do chão. Tudo estava lá embaixo. Foi destruído pela natureza. Mas os pergaminhos importantes dos tempos Drivanius ainda estão lá. Ok, vamos. Eu já matei as arpias daqui. Eu já fiz a limpa nesse lugar uma vez, né? Eu sou um assassino. Ah lá. Aqui já tá aberto, mas não dá pra ir. Precisamos ir por aqui, tá bom. Vai. Ela vai abrir aqui. Deixe-me limpar o caminho pra você. Como que você vai dobrar essas barras? Não será necessário. Eu já conheço essas portas. Tem um truque pra abrir. Como que encontrou a entrada? Com muita dificuldade. Eu explorei quase todas as ruínas em Drova. Só um momento. Pronto. Caraca. Ok. Nossa, uma biblioteca de verdade. Aqui estamos, na biblioteca dos Bigones. Sempre me deu arrepios. Em nenhum lugar em Drova você vai encontrar uma coleção de pergaminhos precisamente como esses. Cheio de poeira por séculos. Embora todas essas pessoas que escreveram por todas essas pessoas escritas aqui embaixo. Tudo está amaldiçoado pelo decaimento. Não entendi o que ela quis dizer. Estamos literalmente em cima da memória de pessoas. Você sabe por que os Bigones caíram? Bom, eu já tive aqui um tempo. Já fiquei aqui um tempo. Tudo que eu li pra entender sobre... Pelo que eu sei, os Bigones foram presos e não puderam voltar pra casa. O solo que era fértil morreu e os animais que eram dóceis se voltaram contra as pessoas e a fome tomou conta. Ah, isso me lembra da floresta primeva. Sim. E com a floresta primeva, os Bigones também foram... capturaram divinos e fizeram experimentos neles. Dá pra ler tudo sobre isso nos pergaminhos. Caramba! Vamos ver se você consegue cumprir o que os Bigones falharam. O povo deles também ficou dividido. Os trabalhadores se voltaram contra os artesãos de runa e os escolásticos, os eruditos. Drivanius tentou unir seu povo para garantir a sobrevivência de todos. Talvez tarde demais, talvez ele tenha falhado. Os artesãos de runas e os eruditos foram para a Torre Vermelha e se barricaram lá dentro. Os feitiços de proteção deles na torre duram até hoje. Não sabemos o que aconteceu. Eu assumo que todos eles tenham morrido. Os registros acabam aqui. Ninguém conseguiu entrar dentro da Torre Vermelha. Por isso que todos buscam entrar. Mas chega disso, vamos... Caralho! Esse lugar é outro lado de onde tem um golem. Ela foi pra onde, essa mulher? Olha, um espelho. Caralho, só coisa cara que eu vou vender. Vou vender tudo. O que tem aqui pra olhar? Olha só! Aqui tá... Ah, tudo que tava escrito aqui sumiu há muito tempo já. Poção... Não tem nada aqui. Vamos olhar tudo aqui, bicho. A mulher sumiu, ela vazou. Ela foi pra onde, essa mulher? Não deu pra ver pra onde ela foi, não. Ela só sumiu. Opa! A história da runa. Os poderes das runas são primariamente de uma runa mágica. Essas runas conseguem conter a força primal dos espíritos da natureza, mas sem transformá-lo. Tem runas que permitem que quem as usa consigam vencer o espaço-tempo ou mudar o seu corpo. Descargas são provavelmente a aplicação mais simples para essas runas. No entanto, descargas podem ser usadas em combate com efeitos devastadores. Legal. Olha, um papel. Ah lá, história da runa 4 ou 5 aqui. Mesmo que as runas de fogo sejam parte primária da forma da runa mágica, elas são menos conhecidas e menos utilizadas por causa do poder destrutivo. As runas de fogo são difíceis de usar, de gravar e utilizar. Os usuários precisam ter cuidado. Um entendimento muito pouco de runa... Ah, tá. Muito menos entendidas do que as runas de fogo são as runas sônicas. Essas podem ser usadas para manipular o som de tal maneira que se tornam fogo ou veneno. O quê? Já que a magia está conectada com as formas primárias de mágica, né? As runas sônicas de vez em quando são erroneamente associadas com outras formas. As runas de evocação possuem um traço especial. Para usá-las, um precisa primeiro escrever em um pergaminho para poder utilizar. Depois, essas runas são colocadas para chamar criaturas selvagens que obedecem o comando do evocador. Ah, aquelas runas que o cara usava lá na arena, né? Que chamava porco, chamava não sei o quê. Ô, carai. Ah, não dá pra ver nada. Tá tudo destruído aqui o papel. Pega essa Dark Brew aqui, a cerveja preta. O que tem aqui? Ah lá, runa número 2. A primeira devia... história da runa número 2, né? A primeira desviação da força primal é a manipulação da natureza. Influenciar o crescimento e as runas associadas com o processo são consideradas uma forma de runa mágica, que podem ser empregadas na forma feral, nas formas ferais de Drova. Runas que têm a disciplina mágica... que pode ser usada em plantas e fazer o solo crescer com uma velocidade de tirar o fôlego. Outros fenômenos naturais, tais como o clima, podem ser possíveis também. Caraca. Runas que controlam o sol. Então, os caras se trancaram para poder arrumar a solução para o problema, né? Porque o mundo tava morrendo, aí eles começaram a criar runas capazes de manipular o ambiente pra sobreviver. História da runa número 3. Pesquisar runas de fogo se provou um baita de um desafio. Mesmo o menor dos desvios em moldar uma runa dessa pode acabar em uma conflagração incontrolável. Muitos usuários de runa consideram isso motivo suficiente para parar de pesquisar sobre runa de fogo, o que é muito útil para nós sabermos. Ok. Entendi. Runa de fogo é igual a perigo. Não pesquisem runa de fogo. Perigo. Não pesquisem runa de fogo. Apedeutas. Vamos ver aqui. Não tem mais nada aqui. A mulher tá aqui. Eu espero que você esteja aqui, mulher. Ah, ela tá aqui. Eita, pera aí, mano. Eita, tem um puzzle pra fazer. Tem um puzzle pra fazer, com certeza. Esse é o coração da biblioteca. Vamos ver se podemos aprender mais sobre os divinos e os cristais aqui. Infelizmente eu nunca vi um. O que você sabe sobre os cristais? Os cristais divinos provavelmente podem absorver o poder dos divinos que tem dentro deles e liberar de uma vez por todas. Tipo uma runa? Bom, não muito. Um cristal divino não pode manter um divino aprisionado, e ainda assim ele pode ser imbuído com o poder de um divino. Em certo ponto, os Bigones experienciaram um problema como esse e pararam de capturar os divinos. Ou espíritos da natureza, como chamavam eles. Depois disso, pela primeira vez, eles falaram sobre um cristal divino e descobriram provavelmente um novo jeito de usar magia. Infelizmente, muita informação sobre isso tá faltando. Algum tempo atrás eu encontrei uma lista com o inventário deles. Parece que foi antes do fim deles. Eles foram capazes de fazer 3 cristais. Caramba! Vamos aprender sobre esses cristais. Sim, não vamos mais perder tempo aqui. Eu espero que você leia rápido. Bom, é o seguinte. Eu preciso fazer aqui a ordem correta, né? Pra poder passar. E é baseado nos papéis que a gente pegou lá em cima. Obviamente. Ó, tem coisa aqui, ó. Poção. Healing Potion. O que tem aqui? Bom, vamos lá. Nos papeizinhos. Aqui tá tudo errado, tá? Aqui tá tudo errado. O primeiro eu acho que é azul. Eu não decorei. Vamos vir aqui em Leather. Deixa eu ver. A história das runas, né? Cadê? Aqui. Roxo. Pera aí. Roxo, verde, vermelho. Tá. Aí tem aquela questão das runas de som serem confundidas com as outras runas, né? Deixa eu ver aqui, ó. Fogo e som, né? Ah, não, pera aí. Vamos ver. Peraí, deixa eu ver aqui. Roxo. Verde. Fogo. Tô viajando, né? Não, peraí, tá certo, ó. Tava certo. Aqui é que o bagulho tá complicado, né? Qual que é a runa de som? Acho que eu não tenho nenhuma runa de som. Deixa eu ver aqui. Habilidades. Não tenho. Isso aqui é energia de redemoinho. Isso é Magic Missile. Isso é fogo. É pela cor apenas. Battle Shout não é runa. Deixa eu dar uma olhada. Então... é o roxinho daqui com essa forma. É o verde assim. E esse aqui. É roxo. Aí o terceiro é o fogo. E aí eu tenho que ver quais runas agora. Deve ser essa e essa. Deixa eu ver. Não. Ué, por que tá tudo errado, bicho? Eu vou ter que ler tudo de novo? Deixa eu ver aqui esse daqui. Mesmo que as runas de fogo sejam parte da forma primária, elas são muito menos conhecidas e muito menos empregadas, por causa do poder de destruição. Usuários precisam ter cuidado. Runas sônicas, runas de evocação. Ah, as runas de fogo são erroneamente associadas com outras formas. Pera aí. Deixa eu ver de novo direito aqui. A runa de poder é primária. Então é isso aqui. A runa de poder é primária. Beleza. Aí vem a runa... O primeiro desvio da runa primária é a verde. Que é essa daqui. Aí é o seguinte. Deve ser som. Fogo. Errei. Beleza. Puta merda. Deixa eu ver aqui, então. Não. Não. Vou falar com a mulher aqui. Encontrou alguma coisa? Ah, porra, ela vai falar comigo dos pergaminhos, quer ver? Eu encontrei esses pergaminhos. Eles fazem sentido pra mim. Tá falando sobre as coisas divinas e o que eles fizeram com os divinos. Acho que fizeram pesquisas sérias aqui. Acredito que tem muitos segredos na biblioteca que eu não encontrei. Essas são descrições de salas. Eu não entrei ainda. Tenho certeza que tinham muito mais pergaminhos aqui pra ser descobertos. Você acha que tem uma passagem secreta aqui? Eu já procurei cada canto, mas eu nunca achei nada. Devo tá esquecendo algo. Você acha que esse pergaminho pode me ajudar? Posso te dizer quando eu encontrar algum pergaminho. Que merda, hein? Não tenho o que fazer aqui. Eu acho que eu tava fazendo correto a sequência, não tô? Ah, vamos ver aqui essa merda aqui no chão. Saiba os primeiros 3 passos para... Ah, porra. Ah, merda. É só 3. 1, 2, 3. Não é? Porra! Mano! Ah! Era só ter lido a parada ali no meio, né? Você viu isso? A estátua se moveu. Foi você? Sim, esses negócios aqui trigaram isso. Eu sabia que essas runas serviam de algo. De vez em quando... eu sabia que elas serviam pra algo. Mas até aqui eu nunca fui capaz de descobrir. Eu encontrei a combinação aqui. Então o pergaminho correto caiu na sua mão. Enquanto isso, meus dedos estavam cansados de ver todas as páginas. Você tem alguma ideia do que podemos encontrar aqui? Em alguns textos eu li sobre experimentos. E antes que você pergunte, eu não sei o que eles significam. Tá, beleza. Então vamos ver o negócio aqui, ó. Será que tem outra escada? Não tem outra escada aqui, né? Será que tem outra escada aqui? Depois eu vou olhar. Depois eu vou olhar isso aqui, mano. Deixa eu salvar aqui antes, pra não me fuder. Vamos dar um save maroto aqui. Vamos lá. Nada pra cima. Pra baixo tem... Ei, quebrou ali. A passagem quebrou. Maldito. Não podemos subir. Vamos achar outro caminho. Se não acharmos, vamos acabar como os bigones. É melhor a gente conseguir. Pera, algo se moveu. Eita. Cuidado. Maluco, é um morto-vivo. Toma fogo. Maluco, é um zumbi, cara. Esse é um bigone. Isso é estranho. Por que ele tá se movendo? De qualquer maneira, precisamos tomar cuidado. Sim, você tem razão. Eu nunca topei com uma dessas coisas. Fica atrás de mim. Ou de qualquer maneira, próximo. Carai, bicho. Ah lá, é um Draugr. Ah! Na mitologia nórdica, os Draugrs... Eles são pessoas que morreram com muita raiva e não tiveram o sepultamento correto. E por isso que toda vez que você enterrava alguém na mitologia nórdica, você tinha que enterrar ele com a, a cara pra fora de casa pra ele não saber pra onde voltar depois que ressuscitava. O coração de uma espriga. Propriedades. Completamente cheio de casca de árvore. Coloca esse líquido dentro da veia, da veia das esprigas. Ressoar com o espírito da natureza. É capaz de conseguir o poder e transformar o poder da natureza em um poder de uma espriga. Caralho, foram eles que criaram as esprigas, velho. Através de experimentos. As esprigas são os inimigos que a gente mata. Como eu tava falando sobre os Draugrs. Os Draugrs são os zumbis da mitologia nórdica, né? Eles são cheios de ódio e raiva por terem morrido. E se você enterrar uma pessoa errada, se ela ficar com o rosto virado pra casa na hora de você tirar o corpo de dentro de casa, ela vai lembrar onde ela morava, vai voltar e vai matar todo mundo. Eu acho engraçado essas paradas que a mitologia tem, que são interessantes, né? Tipo, quem foi que inventou isso, tá ligado? Tem algumas coisas que são muito sofisticadas pra você só achar que alguém inventou. São sofisticadas demais, tá ligado? Aqui eles faziam experimentos com esprigas, então. Tadinhas das esprigas. Ah lá. Root Circle. Será que eu devo vir pra esse lado aqui? Ai, caralho. Tinha veneno aqui. Ai, maldito. Dizendo veneno. Aqui parece que eles plantavam... Ei, tem um bicho... Ela atacou o bicho! Ah! Que show da Xuxa é esse? A mulher atacou o bicho. Tem outro aqui. A mulher tá atacando tudo. Aham. Uhum. Vou tomar uma água rapidão. Pera aí. Calor do cacete. No Rio de Janeiro chove para calor. Venta para calor. É um lugar feito... Não é feito para suportar a vida humana. Ontem tava um calor do cacete. Só que à noite fez vento. Eu dormi com o ventilador ligado para não morrer. Acordei resfriado, espirrando igual uma prostituta. Aí... Tem algo... Pera aí, não vou vir pra cá agora não. Vamos subir. Eu tô descendo demais agora. Aí hoje... Tô melhor. Calor do cacete. Não mudou porra nenhuma. Acorda de manhã, sereninho, nublado. Aí vem a tarde, calor. Caraca, o maluco usou veneno aqui. Eles têm druida com eles, bicho. Você tá louco? Pera aí, mulher. Sai da frente pra pegar item, porra. Vamos usar aqui uma poção ou vamos ficar olhando isso aqui? Pera aí. Tem uma... O que é um thug saindo do negócio? Parece ter alguma ponta, alguma coisa saindo do objeto. Mas não dá pra pegar a poção. Agora dá. Pensei que não desse pra pegar a poção aqui em cima. A porta acabou de abrir. Ah, tinha outro caminho aqui, ó. Ah, tem vários negócios pra pisar aqui, ó. Interessante. Tem outro puzzle pra fazer aqui. Tem uma lira aqui, ó. Eu já tenho uma lira no inventário. O que é isso aqui? Um tubo de prata amarrado num objeto que termina num funil. Tem um centro que parece um centro pra colocar uma runa. Inserir uma runa dentro. Faz barulho. Ele faz um barulho, não faz? Quem fez esse barulho parece... O objeto parece reagir a som. É, parece que tem uma música pra tocar aqui. Será que dá pra usar essa lira aqui? Pera aí. Olha só! Pera aí. 1, 2, 3. 1. Pera aí, tem quatro... Ah, tem quatro notas. 1, 2, 3, 4... Eu nunca usei essa lira, tá? 3, 1, 2, 1, 4... Oh, caralho! Eu não tinha ideia! Eu não tinha ideia, bicho, disso aqui. Talismã, rubi. Então é assim que entra nos lugares que tem grade? É com a runa? É com a lira? O protótipo ainda não funciona direito. Precisamos conseguir gravar algo nele. Mas qualquer que seja o que ele toca, parece que tem algo inteiramente estranho. Esses sons parecem afetar a mente dele. Pode ser possível desenvolver runas cujo som manipula a mente do alvo? Pesquisas deverão ser paradas. No entanto, dado a priorização da transmutação da prata, Caios, Primara, 268. Cacete! Então, a gente pode usar a lira pra algum... Será que eu vou ter que gravar isso aqui, mano? Eu vou tirar foto com o meu celular. Puta merda, pera aí. Eu vou ter que tirar uma foto com essa porra, não é possível. Pra gravar essa merda aqui. Pronto, tirei a fotinha aqui. Nunca vou esquecer. 3, 1, 2, 1, 4. 3, 1, 2, 1, 4. Deve ter alguma coisa pra fazer com essas runas aqui. Ei, descemos. Não! Não! Descemos demais. Volta! Volta, descemos demais. Descemos de mês. Descemos... Aqui, não tínhamos indo aqui. Tem algo na parede. Deve ser uma runestone. Pera aí. Ah lá, focus shape. O que que isso faz? O que que isso faz? Ah, eu já aprendi. É uma habilidade. Eu já aprendi, pera aí. Aumenta o dano físico... O ataque speed em 20% e reduz o consumo de estamina. Caraca, que bagulho roubado. Deixa eu ver. Eu vou colocar no lugar de sangramento. Não vou mais usar sangramento, não. Esse Will Ring de Energy eu também não vou mais usar, não. Eu acho que eu vou usar o de fogo. E vou colocar... Acho que eu vou colocar o sangramento no lugar desse. Ou o Shattering Blow, né? Que stuna. Vamos colocar o que stuna. O relatório da pesquisa. O conceito das pedras de runa funcionam e foram aprovados. Funcionam como provado. Assim que conectadas a uma força primal, as runas de pedra servem como uma amplificação exponencial da força que nós humanos podemos ter. Uma nova obra de arte da colaboração entre Lúcius e Drivanius. Nós temos que entrar na Torre Vermelha e capturar outro espírito da natureza. Do contrário, a produção em massa não será possível. Caralho. Então é isso. Os caras fizeram runas poderosas aqui nesse lugar. Deixa eu colocar uma trap aqui. Uma trap de explosão. Aí. Uma cluster. Por que eu posso mexer aqui? Deixa eu ver um negócio aqui agora. Eu desci, não desci? Mas será que tem alguma coisa aqui pra cima que eu não olhei? Acho que com certeza tem algo pra cá que eu não olhei. Opa, quase que eu pisei na trap. Vamos pra cá. Ah, não tem como olhar nada aqui. Beleza, então eu tava indo pro lugar certo. Tem que ficar ligado nisso pra não dar merda. Ai, caralho, pisei na trap, porra. Se essa trap me matasse, eu já tava morto aqui. Porque, porra... Vamos ir pro outro lado. A gente pode ir pra baixo. Mas vamos vir pra cá. Curiosidade. Essa aqui é a runa mais forte. Eu quero testar. Se tiver minhocão aqui, vamos ver. no chão. Puta merda. Ah, cara, eu vou voltar onde? Eu não vou voltar em lugar merda, né? Eu espero não ter voltado longe. Beleza, voltamos na hora que pega a runa aqui. Ok. Eu pensei que eu fosse voltar no inferno, cara. Beleza, já tem aqui a runa colocada aqui. Vamos colocar a Cluster Trap aqui, pronto. Caralho, hein, jogo? Porra, jogo. Jogo troll. Eu esqueci de me curar, bicho. Eu tava tão forte ali, tão OP ali com a runa. Eu esqueci de dar a curada. Vamos vir aqui. Terminar de matar os minhocão. Caraca, não dá pra desviar desse cuspe, não. Essa runa consome foco com o tempo, galera. Acabou. Ah, entendi. Ela consome foco com o tempo. Então eu tenho que ficar com ela ativada enquanto eu bato. Boa, morreu. Perfeito. Entendi. Olha lá, ela vai desgastando o foco. Morreu. Morreu. Caraca, bicho. É a runa super... Olha só a velocidade que eu tô, cara. Eu sou um super saiyajin agora. Tá. Me. Ah. Me. Goku dublado em japonês é mó engraçado. Pra cá. Aqui não dá pra quebrar nada. Nossa, tem alguém explodido aqui. Talvez um feitiço que deu errado. Com certeza um feitiço que deu errado. Alguém morreu aqui, ó. Vamos checar o cadáver aqui. Ele tá... Tem mais carvão do que carne aqui. Tem uma caixa na mão dele, Blaze. Ah lá, explosão. Aprendemos o feitiço Blaze. O Blaze é aquele feitiço de explodir em área, se eu não me engano. Ah, voltamos àquele... Ah, olha só. Demos a volta. Combatendo objeto. E combatendo objeto, mas nada acontece aqui. Estranho, né? Tem um pequeno negócio saindo do objeto. Será que tem alguma runa pra usar aqui? Esse machado é melhor que o meu? Não, o meu é melhor. O meu Barbarian Poleaxe é 1000 vezes melhor. Deixa eu ver se tem algum pergaminho pra usar aqui. Acho que não tem nada pra usar aqui. Deixa eu ver. Root, Pack, Circle. Não. Não tem nada pra usar aqui. Vamos pegar o de summonar bicho pra usar em qualquer luta. O Spell Blaze dá 800 e pouco. O Fury Shout dá dano só na frente. Acho que eu vou usar o Blaze, que é dano em área. Bom, vamos vazar. Já pegamos o feitiço. Aqui a porta tá abrida já. Vamos descer. Desce aqui. Tem que tocar a música? Tem que empurrar. Pera aí. Ah lá, ela abriu, porra. Pensei que tivesse que tocar a música, que eu já esqueci. Eita, tá cheio de zumbi. Nem precisei gastar feitiço aqui nesse cara. Caraca, que é isso, bicho? Esses negócios aqui, obsidiana. O material parece estranho ao toque. Ah, é daqui que eles fazem os cristais, é? Healing Potion, Fury Shout. Que lugar é esse, bicho? Ai, cara, pisei no trovão ali. Deixa eu usar uma planta aqui pra me curar. Ah, de novo. Quase que eu pisei. Tem mais duas aqui. Tem que tomar cuidado. Tem um outro lugar que a gente já teve quando a gente foi escravizado, né? É interessante saber. Depois eu vou ter que voltar nos vídeos meus aí pra procurar. Lá, outro portão. Tá trancado. Nunca vi uma estrutura como essa. Você acha que isso significa algo? Não tenho ideia de como isso deveria funcionar. Você poderia olhar em volta por uma pista? Poderia, moça. Mas eu quero moedas. Eu acho que eu com certeza vou ter que... Ah, lá tem um cara ali, ó. Signos, reflexão daqueles que buscam conhecimento. Vem, maluco, vem. Vem. Nossa senhora! Quase que ele explodiu! Eu realmente fiquei mais forte que isso aqui. Tem um negócio saindo do objeto. Tá, pera aí. Primeiro eu vou olhar o que tem aqui. Depois eu vejo o que tem que fazer aqui. Tem runas aqui. Pisar aqui vai dar merda, tá? Aqui tem um negócio aqui. Provavelmente... Aqui é prata, não é? Isso é prata. Provavelmente eles usam a prata pra transmutar alguma coisa. Ó, dá pra arrombar aqui. Dá pra arrombar aqui. Nossa, mas um mecanismo tão simples. E aí? Caramba, tão simples o mecanismo aqui. Deixa eu ver. Um fundo... Funding adicional... Ah, tá. A pesquisa gerou um fruto. O ciclo de transmutação está funcionando. Agora podemos reverter as propriedades da prata. O poder não será amplificado, mas será focado. Com essa tecnologia e as runas apropriadas, enfrentaremos os deuses. Você tá maluco? Virou Dragon Ball. Torneio do poder. Os deuses. Tá louco? Não tem mais nada aqui. Eu já sei o que é isso, né? Um círculo de transmutação, provavelmente. Aperta aqui. O que, que dá pra ver aqui nessa porta aqui? A porta parece estar quebrada. O que dá pra trazer aqui? Eu acho que é pra usar alguma coisa aqui. Esse aqui parece que... Não tem sequência correta aqui? Acho que não tem sequência nenhuma correta. Depois eu vejo isso. Isso aqui, pra ver o que tem. É só uma trap. Depois eu vou olhar ali. E aí, mulher? Não tem nada pra falar com a vagabunda aqui. Ah, olha só. Puta. Aqui tem a sequência pra fazer, galera. Vamos ter que procurar a sequência desse lugar aqui. Eu já me deparei com um desse aqui. Mesma coisa, signos. Nossa, tá cheio de sacrifício humano ali. Não é fácil abrir essa porta. Por que tem um sangue fresco ali, se tudo aqui é velho? droga, me deu root. Vai tomar! Explosão! Bum! Olha o dano dessa porra. Pelo que eu tô vendo, Draugr são fracos contra fogo, assim como na mitologia, né? É o fogo que mata essa porra. Vamos ver. Eita, eita, eita! As runas fazem barulhinho, fazem sinalzinho quando eu passo perto. E bum! O dano dessa porra, bicho. Caraca, tá cheio de inimigo aqui, cara. Toma, olha o dano do bagulho. Toma. Eu vou morrer de novo nessa merda aqui. Toma. Bicho! Só inimigo nojento. Eu gastei toda a minha poção já. Vamos usar a cura dos Bigones aqui, que ela cura 60. Tá. E aí? Ah, isso enche... Olha isso aqui! Isso enche o foco. Deixa eu ver aqui. Tem alguma coisa pra usar aqui, ó. Tem alguma coisa pra ser usada aqui, galera. Nesse negócio aqui. Não, não é. Talvez seja sangramento. Será que é sangramento? Vamos vir aqui. Habilidades. Bleeding. Deixa eu ver aqui. Wound. Deixa eu ver. Não, não é isso. Tem alguma coisa pra gente usar aqui com o poder das runas aqui. Eu só não sei o que é ainda. Vamos ver. Eu vou pegar alguma runa aqui que vai me falar pra fazer alguma coisa aqui. Alguma runa que vai me dar a habilidade de fazer alguma coisa. Tome. Aqui não tá ativado. Aqui deu alguma coisa errada, né? Nesse lugar aqui. Mas ali em cima tá ativado. Ah, não. Tá dando bônus sim, ó. Não, não tá. Não tá. Tava cheio o meu poder. Eita porra. Abre aqui. Pega poções, pega aqui as moedas antigas. Ancient Coins. Uma observação interessante sobre a lança de runa. Depois que elas foram ativadas, uma substância estranha se formou no centro. De acordo com Caios, a viabilidade dela se provou. Agora precisamos explorar aplicações adicionais. É. O que se formou no centro é o quê? É sangue? Não deu pra ver de... Parece que é sangue, né? Esse negócio que é um sangue, né? Deixa eu ver os poderes que a gente tem aqui pra eu ter certeza. Wind, Magic... Ah! Será que é o Magic Missile, galera? Vamos ver aqui. Vamos ver aqui. Não enxama, não? Por quê? Será que são os mísseis mágicos o negócio que tem que usar aqui? Olha só! Olha só! Abriu alguma coisa aqui. Fez barulho de... Ah, abriu uma porta aqui, ó. Tá, porra! Winged Spear, uma lança nova. Mestre de Runas Lúcius. Eu fiquei muito impressionado pela sua... pelo insight das runas. Das runas de lança, né? Seus planos para o extrator do Moor já foram aprovados. No pântano, no caso. Eu estou convencido que podemos encher o cristal para conseguir combustível para construtos mais poderosos. Olha só. Isso aqui é um... é a sequência. É uma das sequências que tem que ser colocadas na porta lá. Vamos tirar foto do celular de novo, essa porra. Vou tirar foto que eu não sou otário de ficar decorando. Parece um útero, não parece? Vamos lá. Decora essa merda aí. Se tiver mulher assistindo o vídeo, fala isso não é útero. Duvido que tem mulher que assista esse canal. Mulher não joga videogame. Deixa eu ver... Não tem nada aqui. Vamos ler aqui. Relatório da pesquisa. Dado ao contato com a terra, as runas de lança... as lanças de runa, elas pegam a força primal do local do espírito da natureza. O poder é emitido sem interferência pela... O poder é emitido sem interferência pelo usuário da runa. Deveríamos pegar... deveríamos conseguir manipular... a ressonância natural do cristal vermelho. Isso deve ser capaz de emitir a força primal através deles. Então era isso que estavam fazendo aqui. Estavam tentando achar uma maneira... Ai, caralho. Estavam tentando achar uma maneira de controlar a runa... o poder dos cristais através dessas runas aqui. Interessante. E sem precisar fazer... sem precisar pegar o espírito das criaturas. O que me faz entender que... os antigos provavelmente se importavam com a vida dos espíritos. Como é que eu consigo poder pra atirar ali? Eu acho que eu já sei como é que é. Vamos vir aqui. Aí a gente se bufa. Aí a gente corre pra lá. Por isso que a velocidade é aumentada quando a gente se bufa. Pra dar tempo de fazer peripécias. Aí a gente atira aqui. Pronto, e aí? Atirou, e aí? Ah! Pera aí. Se eu entrar... Nossa! Fui teleportation. Ok. O que tem aqui? Essa lança que a gente pegou. Winged Spear. É ruim. Caralho, velho. Não dá pra fazer nada aqui. Não dá pra mexer em nada. Ok. Fui teleportado pra cá, pra essa sala estranha. Mano, eu espero que vocês estejam... Oh, quem tá assistindo essa porra? Curte o vídeo aí, mano. Oh, que... Olha o episódio, que foda. Só revelação sobre a história, bicho. Ah, o outro mural tá aqui, ó. Conseguimos descobrir. Quem tá assistindo, curte aí, mano. Os círculos de teleporte funcionam, no entanto, o alcance deles é limitado. Vamos precisar de muito mais poder para estabelecer a conexão para distâncias muito longas. Lúcius vai ser informado. Caraca, então eles estavam tentando usar isso para voltar para casa, provavelmente, não é? Provavelmente eles estavam tentando usar isso para voltar para casa. Vamos ver, vamos botar... tirar mais uma fotinha aqui dessa porra. Vamos lá. O que é isso aqui no meu computador, hein? No meu celular. Fotinhas de jogo. Beleza. Agora sim, eu tenho o símbolo que eu vou usar de um lado e o símbolo que eu vou usar do outro. Vamos usar o negócio de teleporte pra ver se abre porta agora? Ai! Ó! Ficou sem força. Vamos voltar. Eu quero ver o que tem do outro lado. Nas outras portas. Eu fiquei curioso agora. Bora, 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 bora. Enche tudo. Let's go. Ferrari, maluco. Ferrari. Beleza. Aqui era pra ativar esse, mas esse aqui. Ó. Ah, virou. Isso vira o quê? Isso virou o quê? Não entendi. E aí? Ah, jogo troll. Será que tem algum puzzle pra fazer ali? Acho que não tem... Ah, essa porta aqui tá quebrada, aparentemente. Não tem nenhum puzzle pra fazer ali, não? Sacanagem, cara. Tá de sacanagem, velho. Porra, será que eu vou... Será que eu tenho que ativar um depois o outro? Deixa eu ver. Eu acho que é isso. Eu acho que é isso. Ativar um depois o outro. Tentar jogar, sei lá, atirar, disparar a lança dentro da porta. Alguma coisa assim. Vamos lá. Talvez seja isso. Disparar a lança na porta. Ah, não é. Não é, bicho. Vamos tentar... Vamos ativar um só, ao invés dos dois. Ao invés dos dois, vamos ativar um só. Eu tenho quase certeza que tem um puzzle ali, cara. Esse jogo não me engana. Esse jogo não me engana, velho. Vamos, corre, corre, maluco. Sem arma na mão, porra. Tá com a arma na mão por quê? Vamos lá. Pronto. Não aconteceu nada, beleza. Beleza, então tá quebrado mesmo. Então não tem como passar. Bom, vamos colocar aqui os negócios aqui. Qual deles é o correto? Não tenho ideia. Desse lado aqui foi o desenho que parece uma vagina. Vamos vir aqui. É tudo preto aqui, até essa parte aqui. Aí tem aqui. Eu acho que é assim... Mas deixa eu ver direito aqui que tá... Ok. Pra cá, vem pra cá. Aí... Desce. Não, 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 tá errado. Pera aí. Deleta tudo. Eu acho que é só fazer o desenho direito. Não precisa fazer o desenho igual que tá no... É só fazer o desenho certinho. Vamos vir aqui, ó. Aqui pra baixo. Aqui pra baixo. Aí, 1, 2 quadradinhos. 1, 2 quadradinhos. Aí faz assim. Aí vem pra cá. Aí vem pra cá. Aí vem pra cá. Aí vem pra cá. Ok. Mesma coisa aqui, não é? Deixa eu ver. Pra cá. Aê, um foi feito, beleza. Um tá feito. Já descobri, mulher. O desenho já descobri. Agora aqui em cima, deixa eu ver... 4 quadradinhos, eu acho. 1, 2, 3, 4. Pra cá, pra baixo. 1, 2, 3, 4 de novo, eu acho. Só que tem pra dentro também, não tem? Tem pra dentro. Aí pra dentro tem 4 quadradinhos, não é? 1, 2, 3, 4 também. Aí tem pra cá, pra fora também. 1, 2. Aí pra cá, 1, 2, 3, 4. Deixa eu ver... Aí tem pra cá também, não tem? Aí pra cá, pra cima agora. Ih, peraí. Isso aqui tá errado, peraí. Eu acho que tem algo errado aqui. Aqui tá certo. 1, 2, 3, 4. Aí agora vem pra cá. Isso, agora tá certo. Aí agora 1, 2, 3, 4 aqui. Aê, foi. Certinho, maluco. Abrimos a porta. Você conseguiu. Levou um tempo esse, hein? Ok, vamos rápido. Temos que descobrir o que vamos encontrar aqui dentro. Vamos lá, mulher. Não pisa nas traps, tá? Eu pisei em algumas, eu sei o que faz. Ai, eu acabei de pisar na trap. Malditos bigones. Ah, tô estunado, porra. Não consigo fazer nada. Tudo porque pisei na maldita trap. Caralho de druida. Ah, eu tô estunado de novo. Ah, mano. Sai, nojento. Desgraçado, nojento. Filho de uma égua. Maluco. Tá muito ruim. Anúncio para a Torre Vermelha. Para todas as pesquisas. A produção de novos cristais precisam ser paradas por um tempo. Desenvolvimento do poder deve ter prioridade. Não podemos... Não sabemos quanto tempo a pesquisa da biblioteca vai continuar. Ok. Fizeram cagada e pediram arrego. Vamos comer comida. Essa comida aqui é a melhor. A de sapinhos. A de perna de sapo. Vamos pegar a cerveja. Graças a... Ao guia do Lúcius na manipulação da natureza, tudo está dando certo. Os últimos resultados com runas que usam força primal estão sendo canalizados na terra para criar raízes que vão deixar os oponentes presos na área. O sucesso disso está aumentando o espírito de outros usuários. Ok. É aquela runa de roots, né? De raízes. Ai. Olha só. A extração do pântano foi cumprida. Todos os 3 cristais foram imbuídos com força primal. A Torre Vermelha decretou que os cristais devem ser usados imediatamente. Um cristal deve ser entregue ao Easter Knoll, não sei o que é isso, para conseguir expedir a manipulação da pesquisa da natureza. A pesquisa de manipulação da natureza. Tudo tem sido preparado. Os experimentos foram feitos para counterar a atrofia em Drova. O segundo cristal foi mandado para o templo de Avelius para conseguir ativar o olho Imperian. Dado este pedido, o último cristal foi colocado foi dado a Drivanius na biblioteca. Ah, você achou algo? Deixa-me ver. Vou dar pra ela. Interessante. Dizem que imbuíram o poder com Red Moor. Tem só algumas ruínas em Red Moor, mas ninguém ousa entrar lá. Drova é mais perigosa agora do que quando os Bigones estavam aqui. Talvez tenha mais no Morbid Moor do que eu pensava. Só algumas pessoas que entraram lá no Morbid Moor retornaram de lá. Mas eles deixaram seus espíritos e mentes pra lá. Você deve tomar cuidado se mandar seu povo pra lá. Também diz algo sobre um lugar onde o crescimento é magicamente acelerado. É verdade, eu suponho que deve ser as Floodplains. Na floresta. Acho que Monco já deve estar indo pra lá. Quem é Monco? Monco era um idiota, mas também era um ótimo saqueador de ruínas. Por muito tempo, nós estávamos descobrindo novos segredos e artefatos todo dia. Até que cruzamos com uma pista muito especial. Ele pegou e levou só pra ele. Nunca retornou. Acho que ele queria provar alguma coisa pra mim. Mas ficou muito perigoso pra ir sozinho. Você tá muito preocupada com ele. Não, não mais. Acho que ele morreu. Há um tempo atrás eu fui procurar por ele. Ele falava sobre procurar nas ruínas em Floodplain Forest. Nunca encontramos um caminho. Acho que essa era toda a pista. Acho que era sobre isso. No caso, ele deve ter morrido, né? Se ele tivesse falado comigo... Onde fica essa floresta? Sim, tem um lugar inclinado na quina da floresta, no topo de algumas ruínas. Você pode vê-las das montanhas. Esse deve ser o templo que cresceu magicamente, que eles cresciam coisas magicamente. Eu me imagino o que aconteceu lá. Não parece que preveniu o desastre. Você sabe onde o templo de Luna é? Não com certeza. Talvez sua facção saiba. Mas tem algumas ruínas na floresta primeva que eu não olhei. Talvez seja onde o templo está. Sabe algo sobre esse Drivanius? Não, mas ele deve ter tido ambições de querer usar o cristal. Talvez o cristal que te trouxe para sua facção Como você conseguiu em primeiro lugar? Um druida morrendo, um druida moribundo deu pra mim. Então você não encontrou em Drova? Curioso. Outro quebra-cabeça envolvendo Drivanius. Mesmo com sua morte cheia de mistérios, ninguém sabe onde ele passou os últimos dias. Mas você não precisa se preocupar com isso. Você rastreou ele muito bem. Devemos sair agora. Você tem razão. Temos que ir. Então vá. Eu vou ser capaz de abrir a porta bloqueando o túnel. Eu tenho que admitir, ter você não foi tão ruim assim. Talvez a gente se veja de novo. Alá. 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 Alá, rapá. Foi bom ter feito essa missão da história, cara. As missões da história são tão legais. Ah, tem mais um negócio aqui, ó. Vou ter que tirar outra fotinha dessa porra aqui. Vamos lá. Vamos lá tirar a fotinha. Sai daí, o diálogo. O diálogo na frente da fotinha. Eu tô morrendo de fome, mano. Terminar aqui eu vou comer um pratão. Vou bater um pratão. Ah lá, ah, eu sei que lugar é esse. Pedaço de armadura dos antigos. Eu sei que lugar é esse. Vai ter um gigante pra enfrentar. Conseguimos uns breakthroughs na pesquisa de campo, de acordo no que tange manter o poder mágico. Uma runa especial foi desenvolvida que gera descargas concentradas que podem ser mantidas por longos períodos. Esse bicho aí vai ser perigoso enfrentar. Gera foco, restaura a vida. Vamos colocar a poção aqui. Vamos colocar o que gera foco aqui. Vamos ter que enfrentar esse bicho aí, provavelmente, na ida. Fizemos um erro ao fazer runas de fogo. O centro de pesquisa foi destruído. O usuário de runa Maximus perdeu sua vida, mas só depois de permitir que algumas coisas fossem feitas. Realizações importantes foram feitas, no caso. Eu fui capaz de conter a explosão com a força primal. Nós acreditamos que a runa é perfeita para nossos fins, Caios. Que fins? O que você quer fazer? O que você vai usar a runa? Pra que você vai usar a runa? Essa porta não vai abrir agora. Tem que fazer o negócio ali. Deixa eu ver. Aqui tem o Blaze. Aqui tem o negócio de jogar runa. Vamos botar o Real Wing Energy aqui. É aqui que tem que usar o negócio que a gente achou, né? Pera aí. Pera aí, tem mais uma fotinha nessa merda aqui. Aí, essa aqui é reto, né? Aí tem um quadrado aqui, um quadrado aqui. Aí tem outro quadrado aqui, um quadrado aqui. O poder do celular. Deixa eu ver. Se eu estivesse jogando videogame nos anos 90, eu ia ter que decorar essa merda. Mas aí, ó. Achamos a passagem. Golem Ointment. Provavelmente é pra tancar. Deixa eu ver. Reduz o dano físico que você recebe, mas temporariamente aumenta o dano mágico. Depois eu vou usar. Aumenta o dano mágico que eu recebo, no caso. Tudo isso aqui é importante. Vamos ler o que tá escrito aqui. Depois do primeiro Golem ser teleportado para a Torre Vermelha, na capital imperial, eu agora... me provei. Aparentemente, eu provei que é efetivo contra forças rebeldes na província. O Senado espera um espécime adicional e novas invenções para fortalecer o Império. Rapaz, era Roma isso aqui. Era os romanos, bicho. Isso aqui abriu a porta aqui, mas abriu aqui também. Se eu tivesse só ido pra cima, eu teria só ido embora, né? O quê? O que é aquilo? É o Golem, bicho. Eu já tive aqui. Eu nunca vi uma coisa tão grande. Vamos rápido. Mas o que é isso? Pelos divinos, está vivo? Maluco, porradaria. Droga, ele tá pronto pra lutar. Golem Ointment. Vamos matar esse Golem. Você tá fudido agora, Golem. Nossa senhora, Golem. Ele usa todas as magias do jogo, cara. O bicho é ignorante. Ai! Tá, derrotamos o Golem. Maluco, caralho. Sai daí do raio, mulher. Ah lá, essência dele, pedaço de armadura dos Bigones. Caralho, bicho. Vamos sair daqui rápido. Vambora. Vambora, mulher. Vamos vazar. Nossa, cara. Conseguimos. Embora eu ame essas ruínas, eu tô sempre feliz em sair. Elas são cheias de surpresa, não é? Que incrível que os Bigones fizeram aquela coisa, não é? Fascinante. Felizmente saímos. Eu vou ficar aqui e descansar um pouco. Eu sempre digo pro Olaf que vale a pena trabalhar com outras facções, mas ele não acredita. Bom, eu pertenço a você tanto quanto a minha facção. Sim, eu ouvi que você fez trabalho pros dois lados. Eu tô curiosa em saber aonde isso vai te levar. Por que ele não quer trabalhar com as facções? Ele fica falando em ficar fora do conflito de Nemeton e Remnants, mas depois da destruição da Floresta Primeva, vamos esperar que ele entenda que não pode ser neutro. Eu tenho que ir. Vejo você no esconderijo, se cuide. E bom trabalho. Maluco! Completamos a biblioteca, galera. Maluco, que jogo foda. Esse jogo tá me surpreendendo desde que ele começou. Eu não tem um momento da história que eu acho que ela tá ruim, cara. Meu amigo, que jogo incrível, cara. Que ninguém vai jogar. Curtam, comentem, se inscrevam e compartilhem o vídeo aí, mano. Fui!